que são 10 menhires que representam a paz. Se tu olhares, pois cada um tem a sua interpretação, tem estes cavidades, buracos, que é para tu olhares por eles, é tipo uma janela. A Torre de Hércules, vamos ver em breve. Vamos lá ver. Temos aqui uma praia e bilhetes neste lado. A Torre de Hércules. Quisemos ver lá dentro. Uma revista. Cheira bem, não é? Desculpa, disse. Sim. Aquilo não é para ser com os teus buracos. Olha lá as coisas, as pegas. Uma pega? É. A gente corta um bocadinho dali e elas falam. Depois de cortar um bocadinho da língua, falam. Dá ali mais ali, mais pegas. Sim. Há muita gente lá que tem. Está lá. Está ali. Vamos aqui ver esta escultura primeiro. O que é que diz aqui? Parque Punta Hermínia. Entidade de Jardim Almoro. Olha lá, dá para ver ali. É só passarinhos. Irmolados Fresque Campos Forzea Mar Zembros por amar causas chucas, músicas. Esse é o meu espanhol, está muito mal. Está muito mal. Vamos lá ver aqui. Vem aqui. Não sei o que é que este. Qual é a interpretação deste aqui? Bom, anda cá, Lucília, vamos ver aqui os menires da paz. São estes aqui, os menires da paz. Menino. Menires das paz. Menino. Sim. Que são 10 menires que representam a paz. Se tu olhares, pois cada um tem a sua interpretação. Tem estes cavidades, buracos, que é para tu olhares por eles, é tipo uma janela. Sim. E para olhos por eles e vês uma coisa. É tipo interativo, não é? Um quadro. Vês por buracos e vês qualquer coisa. É para ver qualquer coisa. Sim. Ou respeitar por estes buracos, tens uma interpretação da família e da. Pronto. É a interpretação do. Da paz. O que é que se vê? Veja ali uma casa. Veja ali uma casa, pronto. Isto aqui é uma casa. Já é para olhar ao contrário. E vejo o mar, Já vês o mar, pronto. E deste lado de cá. Ah, sim também. Agora vistes? É o mar. É o mar, pronto. E mais, vai agora o próximo. Ela nasceu. Está bem, então vai isso agora aí do meio. Vai este aqui do lado. Vai. Hã? Este do lado. O que é que temos aqui? Mais aqui. É o que vemos aqui com os meninos da paz. E naquele menino. Vemos a Torre de Hércules, aqui deste lado, que é a Torre de Hércules. Vemos ali a paisagem. Mais aqui, o que é que temos neste? Já mais abaixo. Vemos ali as baterias, que chamam. Deste lado é prédios, não é? Pois é para ver, mas é ao contrário. É para ver daquele lado lá. É.
assim, vê se ali paisagem, vê se um barco e vê se um Kevin passarinho, pessoa. Neste me deve-se ver o mar, ou ver-se os outros. Estes 10 meninos. Estes riscos devem ser para indicar a direção onde se deve ver. Deve ser isso. Agora são 10, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 12. 12 e este é o atrás ali ou não? Não, são 12. Caramba, mas são 12. São 12 meninos. Não são 10. Não, isto não tem riscos. Mas vê-se o outro. Dá para ver o outro menino. Este. Os meninos da paz e da família. O que é que se vê? Esse ali é o mar. Ok. Este aqui também igual. Vê-se o outro menino. Está lá à frente. E deste lado. Deve-se ver prédios. Vê-se a torre. A torre de Hércules. Fica ali. Deste, lá está a saber o sol. Saber o sol. Bem, espero que tenham gostado aqui dos meninos da paz e vamos agora filmar ali aquela parte e a torre de Hércules. Não esqueçam, clique aí no link. Vamos ver agora a seguir aquilo. Será outro vídeo. E o Silvio já está a caminhar para lá e nós vamos para lá também. Então fiquem aqui e no próximo vídeo. Até já.